Deixa eu ver se eu perdi o negócio. Bom dia. Bom dia. A menina tá dentro do carro, agora que eu vi. Bom dia. Eu não vi, não. Eu achei que tava falando na minha cara. Desculpa, vou, moça. Bom dia. Bom dia. Ai, meu Deus. Isso porque eu falei no rádio. Imagina se eu tivesse falado aqui mesmo.